Fala galera! Mais um dia, mais um vídeo aqui no canal. Aqui é o Dude e hoje trazendo Garten of Bambam, esse jogo que aumentou o número de fraldas vendidas no último ano, porque ele é assustador. Enfim, galerinha, antes de começar esse jogo, só queria dar um recadinho para vocês. E você? Sim, você mesmo que está assistindo! Você gosta de desenhos? Já pensou em desenhar no mesmo nível dos maiores ilustradores do Brasil e até do mundo, sem precisar sair de casa? Pois essa é a sua chance! Torne-se um mestre dos desenhos você também! Confira os links no card e na descrição. Então é isso, galera! Começando agora então, Garten of Bambam, vamos lá, novo jogo, vamos ver do que esse joguinho se trata. Vamos lá, tamo numa creche, né? Para um pai procurando a criança perdida, tempo é uma coisa complicada, delicada, né? Clique no relógio para avançar o tempo. Então vamos lá, clica no relógio. Uai, sumiu as mesas? O que tá acontecendo? Clica no relógio, apagou a luz. Desenho no chão. E foi. E agora? Pronto, gente. O jogo acabou, foi esse? Não, brincadeira. Vamos lá, vamos começar o jogo. Eu tenho aqui esse controle. E o que eu tenho que fazer aqui agora? Aperte shift para correr. Beleza. Não corre muito rápido não, né? Mas é melhor do que andar. O que eu tenho que fazer aqui? O que é isso aqui? Ah, bom ver que você conseguiu. Não sei o que você fez, mas de novo você sobreviveu à queda de elevador gigante. Então eu acho que eu não deveria estar surpreso. Bom, novamente eu peço desculpa por atingir você na cabeça. Na verdade, isso foi porque eu acreditava que a gente não estava face a face. Bom, por qualquer razão, eu tenho instinto de violência e não confio em mim mesmo. Eu tranquei a mim mesmo e coloquei um sistema de segurança. Agora eu posso te ajudar sem te colocar em perigo. A gente está no level mais baixo. E tem muito mais andares, então todos estão fechados. Mas tome cuidado para não cair. E sobre a criança, eu não sei onde ela está, mas talvez alguém saiba. Vai para o setor aquático, que é onde essa pessoa reside. Ache duas baterias para o seu controle remoto. Eu acho que tinha uma ali no computador, né? Olha, tem uns drones aqui, ó. Aperte E para interagir com os objetos. Bom, acho que aqui eu não tenho nada ainda. Vem, uma bateria aqui, beleza. Agora vamos lá pegar aquela outra. Eu acho que tava lá no... aqui no computador. Isso daqui não parece um... bastão de cola Prit, daquela cola de bastão, não parece uma bateria não. Parece mais uma cola. Beleza. Agora aperte o botão esquerdo do mouse. Cadê o meu brinquedo? Ah, olha lá, gente, agora eu tenho um drone, olha que legal. Ui! Cadê? Eu vou pular em cima do drone, dá? Ah, não dá, achei que ia poder voar de drone. Bom, agora acho que eu tenho que bater aqui, ó. Pera aí. Tem que clicar nessa alavanca aqui, que aí o drone pode ativar. E nessa aqui agora. Vamos lá. Ih, não foi. Ah, agora foi. Vai, portinha, abre! Agora o que eu tenho que fazer aqui? Você precisa do cartão para operar o elevador. Não deve ser fácil, difícil achar um. Todo mundo tem uma cópia. É assim que você vai de estação para estação.
Cadê? Não dá pra interagir com isso aqui não? Ah, dá. Dá pra pegar o creio. Vamos lá. Tem mais aqui. E mais aqui. Ih, tem mais um montão. Fazer uma coleção de creio. Esse desenho aqui no chão, hein? Ah, aquele lugar que eu tava vendo nas câmeras no início do jogo, né? Vamos lá, que é isso aqui? Ah, esse aqui é onde é aquelas máquinas de salgadinho, né? Mas não tem nada, tá vazio. Ó, tem outro desenho aqui. Eu nem sei quantos que eu já peguei. Será que acabou? Que tá escrito aqui? Ah, a Claire esteve aqui. Ah, mas essa Claire é uma bagunceira, fica escrevendo no chão. Que coisa é essa, hein, Claire? Eita. Opa, tem mais um aqui. E agora. O que eu tenho que fazer? Jogar aqui? Então vamos lá. 3, 4, 5, 6, 7, 8. É, 8. Opa, um cartão amarelo aqui. Que é isso aqui? É, querida mamãe, a água-viva é muito legal, ela é muito forte também. Ela me levou para todo lugar. Mas eu sinto. Mas a senhora Mason odeia ele e eu não sei por quê. Eu não sei o que é essa água-viva, não, cara. Beleza. O que é isso aqui? Agora eu peguei o cartão amarelo, dá para ativar isso aqui. O limpador foi liberado. Espere pelo resultado. Vamos ver o que ele vai fazer. Será que ele tá vendo se a sala tá limpa? Vamos aguardar aqui para ver o que ele vai fazer. Tá fazendo uma varredura na sala toda, né? Será que ele tá procurando os crayons? Os giz de cera? Foi embora, e agora? Ah, nada foi detectado. Liberando seu cartão. Opa, peguei o cartão aqui, cartão roxo. E agora? Vamos voltar. Que é isso aqui? Bom, não dá pra eu passar. Então vamos voltar que não tem mais nada nessa sala. Aqui é o elevador. Ah, o cartão roxo é aqui pro elevador, olha. A gente tá no Ground Sector, né? Na base principal. Aí tem o setor aquático, o setor médico e o setor progressivo. Agora a gente vai pro setor aquático. É aqui? Eu não sei. É, o único que tá ativado é o único que dá pra ir, é. Então é pra cá mesmo. Opa, que lugar escuro, rapaz. Será que vai ter algum bicho aqui? É meio assustador esse elevador aqui, né? Elevador que anda de lado também, esquisito. Rapaz, só dá pra ver os lugares lá longe. Olha a luzinha dos lugares, dos outros andares. Dos outros andares não, das outras estações, né? Cheguei. Opa. Cheguei aqui, beleza. Que eu tenho que fazer aqui? O vidro amarelo é quebrável. Mas você não pode apontar o drone diretamente para ele. Cadê o drone? Ah, eu tenho que chamar o drone. O drone já apareceu. Então eu não posso bater o drone aqui, não dá certo. Pera aí. O que eu tenho que fazer? Ah, tá. Os X's. Tem esse X na parede? Pera aí. Vou ver se é isso aqui. Mandei pra cá. Aí tem outro X ali, ó. Será que dá pra ir pra lá? Não, pra cá, cara. Pra cá. Vai pra lá. Isso! Muito bem. E agora? Vem pra cá. Boa! Boa! É isso que eu precisava, cara. Era isso mesmo. Tá, e agora o que eu tenho que fazer aqui?
Além de bagunça, né? Porque eu derrubei a cadeira. Opa, tem um cartão aqui. Não sei que cor é essa. Laranja? Parece ser um cartão laranja. É isso mesmo. Tem uma porta laranja aqui. Já vamos fazendo tudo na sequência. Tem mais coisa para ver ali, mas eu acho que não tem nada. Eu nem sei se eu posso entrar aqui. Deixa eu ver. Eu já peguei o cartão amarelo. Já peguei o cartão amarelo. Vamos lá. Abre porta! O que que tem aqui? Aqui eu não tenho nada para tocar aqui. E acho que é isso. Tem alguma coisa na mesa? Tem um papel aqui. Ah, caso 13 aconteceu com o maior principal dos casos. É, começou mostrando sinais que o corpo e o cérebro e o corpo estavam com atividade, o que significa que seria possível fazer uma testagem realmente próxima. A dormência foi por 2 a 3 semanas e também foi observado em todos os casos quando o GV e os genomas foram misturados e colocados no corpo. O caso 13 é uma anormalidade nesse aspecto. O caso 13, o corpo do caso 13 foi o único que experimentou essa dormência, esse estado de dormência, né, por um único dia. E a neuroatividade também foi observada. Isso é novo. A teoria proposta é que esse fenômeno foi um resultado direto da modificação aplicada no, na solução de Givânio e sendo usada na testagem com o caso 12G, que pôde acelerar o nosso aprendizado. Então, gente, isso aqui é a parte da história, pelo que eu tô vendo. Acho que eles estavam fazendo algumas testagens com o DNA desses bichos. E aí, esse caso 13 foi o que eles tiveram mais sucesso. Agora, eles falaram de uma solução de Givânio aí. Parece ser uma substância que tem nesse jogo aqui que eles utilizam para fazer essas criaturas, essas testagens. Então, na verdade, essas criaturas são experimentos científicos, né? Para. Olha, não. O garoto tava falando da água viva. Será que é essa água viva aqui? Nossa, que escuro, rapaz. Pra onde é que eu vou aqui? Vambora, então. Vamos nessa. Que escadaria. Pera aí, cadê eu? Ué. Ah, acendeu a luz aqui. Rapaz, que é isso? Que isso, rapaz? Parece uma laranja com tentáculos. É isso aqui que é água viva? Sai fora, bicho, tá muito feio. Oxe. Rapaz. Parece uma laranja podre. Ô, tu não vai me comer não, né? Deixa eu passar aqui. Que isso, rapaz? Que bicho feio. Olha isso. Eita. É, que nojo, bicho feio. Bom, vamos lá. Subindo escadinha, lararararara. Quiosque de comunicação. Pera aí. O que é isso aqui? Ah. É isso aqui? Eu acho que é, né? Ai, meu Deus! Rapaz, abriu um olhão aqui do nada. Eu não posso me mexer para fugir. Ah, ele tá dizendo, olha, você teve um dia difícil, eu posso dizer. Você foi diligente até o momento de sair desse lugar com a sua criança em mãos, eu posso te dizer. Não posso diminuir seus esforços, mas eu tenho medo que aconteça. Não posso deixar acontecer. Então vou te dar meu conselho. Saia desse lugar enquanto você consegue, apague ele da sua memória, siga em frente e esqueça que tudo isso aconteceu. E eu te prometo que amanhã será um dia melhor. Mas rapaz, eu tô procurando meu filho, eu não posso sair daqui não. Que houve? Tira esse braço de salsicha de mim, rapaz! Ih, será que eu perdi? Opa, não, férias! Férias, que beleza! Depois de tanto esforço, depois de tanta luta, depois de tanta confusão, finalmente férias.
Ah, que beleza. Agora é sentar numa cadeirinha dessa e relaxar, né? Ai, meu Deus, que é isso? Ai! Eu não quero férias assim, não. Que é isso, rapaz? Nossa, parece um cogumelo gigante com cara de fedor. Rapaz. Bom, a água-viva tá aqui. Agora tu pensa, se a água-viva era daquele tamanho, imagina o tamanho disso, rapaz. A água-viva tá pequenininha aqui. Olha o tamanho desse negócio. O que eu tenho que fazer? Eu vou pegar esse carro para ir embora. Ah, bem-vindo à minha casa, disse a água-viva, né? Ou pelo menos o que era para ser a minha casa. Ah, no escuro e nas profundezas, as circunstâncias que fizeram as coisas fora da sua natureza, quando eu sinto que eu tô saindo do meu curso original, eu vou pro quarto que eu me encontrava e começo a meditar. Então eu venho para esse lugar e me lembro por que que eu tô lutando. E claro, nada disso é real, mas poderia ser. Eu nunca tive raios solares tocando a minha pele. Você pode me imaginar isso? É, gente, parece complicado mesmo. Eu preciso é a criança para conseguir essa conquista, mas não se preocupe. Eu vou fazer isso com uma prática segura, né? Então, quando eu decido com os adultos, eu vou fazer de tudo para manter ela viva e sã. Então, tá meio rápido aqui, mas é basicamente ele tá falando que ele precisa da criança para ele finalmente poder tocar os raios solares, para ele finalmente ter uma vida decente, mas que ele vai fazer isso com segurança e que não é para os adultos se preocuparem. Mas sei lá se dá para confiar nesse bicho aí, hein, gente. Olha, eu admiro sua coragem e eu tô te dando a chance de ir embora. Rapaz, eu não vou sair daqui sem meu filho! Então, pegue, você não quer perder a sua vida e a chance de ver a sua criança. Eu não quero perder nada disso mesmo, não. Nossa, que bicho feio. Onde é que eu vou agora? Pra onde é que eu vou agora? No liver, ai, ai, ai. Tá falando sem rim, sem intestino. Não, sem fígado, sem intestino, mas mais importante, sem pâncreas. Esse daí que é o tal do Bambam? Ah, senhor, a gente precisa de mais órgãos. O que eu posso fazer se eu como quando não tem nada para comer? Ah, acho que eu vou para outro lugar. Meio sem sentido essas falas, né? Mas tudo bem. E agora? E agora? Ah lá, o braço de salsicha. Epa, eu sou a salsicha agora? Rapaz, eu virei água-viva. Olha lá. Ih, meus braços de salsicha. Ah, eu posso fazer alguma coisa? Ih, olha lá, eu posso atirar, rapaz. Olha. Que chique. Ui. Aí tá aqui, ó. Missão do Stinger Flynn. O Stinger Flynn gosta de coletar as conchas. Ache 8 conchas e ganhe o seu prêmio. Bom, achei um cartão verde. Concha? Será que eu vou achar alguma concha por aqui? Cadê as conchas? Isso aqui é uma concha, não, né? Isso aqui tá na parede. Isso é uma pintura, meu filho. Tem nada de concha aí, não. Esse remo aqui não dá pra pegar, não. Bom, parecia que dava. Ah, achei. Ué, não dá pra pegar nada aqui? Oxi. E aqui também não dá pra brincar, não? Ah, que chatice, rapaz. Então eu vou chutar essa bola aqui. Ah, a bola pelo menos dá, né? E estourar a bola. Será que dá? Ei, não dá, não. Esse tiro dele é muito fraco. Vamos ver o que tem aqui pra cima. Tem uma porta laranja. E tem um interruptor. E tem uma sala escura aqui. O que é pra fazer aqui, não? Não vou aqui, não. Eu vou no interruptor primeiro. O que aconteceu? Opa! Opa! É só acertar aqui? É, moleza.
E agora? Ah, ele fica mudando. Ah, acertar aqui de pronto. Moleza. Ah, tem que tomar cuidado só porque o tiro não é reto. Então você tem que atirar um pouco pra cima. Porque o tiro vai caindo. Foi? E agora? Ah, onde... Aí que tá falando, ó, as regras do jogo do canhão. Os canhões precisam ser atirados nos botões. Apenas um canhão pode ser atirado por vez, o tempo não pode zerar e são 3 rounds no total. Bom, como eu não tenho os canhões, né, eu tô atirando aqui com a minha mão. Mas será que eu vou precisar usar o canhão alguma hora? São 3 rounds, né? Então vamos lá, já foi um. Cadê? Tá aqui, vai. Rápido. Vamos lá. Pra outra. Não pode dar mole. Cadê? Ali. Aí, foi. Muito bem. Agora subir rápido porque eu tenho que ir. Cadê o outro? De novo ali? Será que eu consigo acertar aqui? Consegui. Nem precisei pular, beleza. Mas eu pulei do mesmo jeito. Cadê? De novo ali, rapaz? Mas tá faltando criatividade nesse povo, hein? Foi? Opa, agora acho que só falta mais um, né? Cadê? Ah, sim. Acho que não vai começar se eu não ativar, né? Então vamos lá, galera, vamos lá. Cadê, cadê? Não vai me zoar não, hein, rapaz? Cadê? Ali? Vai lá. Ui, show. Eu tô muito bom nessa mira, rapaz. Foi? Foi. Beleza. Agora será que falta mais um, mais dois, mais três? Cadê? Ah, aqui, molezinha. Pronto, cadê o resto? Cadê? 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 Vai! Cadê? Ih, sumiu. Ah, tem aqui embaixo também. Vai! Eita, peguei. Beleza. Pera aí, gente. Tem mais um aí. Ainda nem cheguei aqui em cima. Eu... Nossa. É aqui de novo. Ai, foi. Ainda bem que deu tempo. Opa, consegui, galera. Beleza. O que que vai? Ah, a porta abriu. Vamos por aqui. Vamos perder tempo, não. Aqui tem uns... Tem alguma coisa pra pegar aqui atrás? Não? É só esse switch aqui mesmo, esse interruptor. Apertei aqui. E... Não aconteceu nada. Que beleza. Então eu devo ter que ir pra aquela porta escura mesmo, né? Não sei. Será? Gente, tô vendo... Ah, beleza. Deve ter aberto essa porta aqui. E agora? Que isso, cara? Você não é um deles. Sai daqui, bicho. Eu não quero ir pra lá, não. Pra onde é que eu tenho que ir? Não dá pra ativar aqui, né? Aqui, aqui tá fechado. E agora? Eu vou ter que passar... Ih, o bicho sumiu, galera. E eu também. Ué? Que houve? Será que... Que houve? Eu perdi. Ah, não, será... Ah, acho que é a próxima parte agora, hein? Acho que agora é a próxima parte. Pera aí, tinha uma... Eu não consegui ler aqui. A cadeia Toadster. O lugar onde os criminosos tremem quando eles ouvem sobre. O que que é isso aqui? Ah, dá pra pegar. Ah, aqui, ó. É, missão do xerife Toadster. O xerife Toadster tá pegando criminosos. Pegue 10 criminosos para pegar o seu prêmio. Mas que criminoso é esse, gente? É um balde. O crime dele foi o quê? Carregar água? Ah, mas se isso aí é um crime, aí vai complicar. Porque eu já vi um monte de gente carregando água. E acho que não apenas os baldes, mas os copos também deveriam ser presos se carregar água é um crime. Então, tadinho dos baldes.
Bom, foram 4, tem que pegar 10, né? 4, 5. Tem outro ali. 6. Tem outro ali em cima. Vamos lá. 7. Que é isso? 8. Opa! O que aconteceu aqui? Ah, legal. Deixa eu ver. Opa, consegui. Opa, consegui. Ah, tinha um negócio ali em cima, gente. Pera aí. Opa, peguei. Ah, era uma fita, gente, pra eu ouvir lá naquela sala do Aqua. Ah, lá da parte Aqua, lá. Vamos lá, que falta. Eu perdi a conta dos baldes agora. Acho que faltam três, não é? Um, dois. Será que tem um balde ali? Eu não sei se já estava certo, se eu já tinha pegado oito. O que que é isso aqui? É um chapéu? É um chapéu muito maneiro, olha lá. Parece um chapéu de bruxa. Vamos lá. Tem que entregar os baldes lá. Deixa eu ver se eu já tô com 10. Vamos ver quantos baldes eu já peguei. O drone aqui que não serviu pra nada, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Show de bola, peguei os 10. E agora? Ah, abriu esse negócio aqui. Me deu o cartão azul, beleza. Show de bola. E agora com o cartão azul, eu posso vir aqui no interruptor azul. O que que tá escrito aqui? Aperte para começar o round 1. Vamos lá. Tem que. Acho que aqui tem que ir pulando nessas luzes. Não sei se tá dando certo, não. Opa, deu certo, rapaz. Eu não sei se você só precisa andar, mas ou se você precisa ir pulando, ou se pode ir andando. Sei lá, deu certo pulando. Então vambora. Tim, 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 pão. Cadê? Aqui. Foi? Ih, não sei se deu certo não, gente. Ah lá, tem que pular mesmo enquanto elas aparecem. Ih, deu errado, gente. Mandei mal. Vamos voltar aqui. Será que eu tenho que fazer os dois rounds de novo? Ou eu posso fazer só um round 2? Beleza. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Ah, agora foi, beleza. Eu não entendi por que da outra vez não tinha ido, não. Achei que eu tinha feito tudo certinho. E agora? Ah, abriu a porta ali. Beleza. Show de buela. O que que tem aqui agora? Ah, aqui eu voltei pra cá, ó. Agora eu posso vir aqui tocar aquela fita. Não? Ué, eu achei que era aqui que botava aquela fita, rapaz. Vamos ver pra onde é que eu tenho que ir agora. O que aconteceu foi um dos truques do Stinger Flynn, que é Água Viva, né? Ele saiu do setor progressivo. Você tá vendo a sala do Nib-Nab? Não.
A gente vai ter que lidar com ele, porque ele é muito perigoso. Ah, sorte que eu tenho a solução, mas você não vai gostar disso. Vá para o setor médico e a gente se fala lá. Beleza, mas abriu essa porta aqui? O que que será que tem aqui? É tudo escuro. Ai, meu Deus do céu! Que isso, cara? Rapaz, meu Deus do céu, quase que eu tive um treco aqui. Que isso, gente? Nossa senhora, vou até tomar uma água aqui. Pera aí. Aperte E para reencarnar. Quase que eu tive um treco aqui, gente. Meu coração. Bom, vamos lá. Já entendi. Não entrar nessa sala. Tá entendido. Ele falou pra gente ir lá pro setor médico, né? Então vamos lá dar uma olhada. Pegar o elevador aqui. Olha, eu tô aqui. Se eu for pra lá, nessa direção aqui, eu tô indo pro ground sector. O setor médico, então, é nessa direção aqui, ó. Porque se eu vim de lá e vim pra cá, então pra eu ir pra lá, eu tenho que ir pra lá. Então vamos lá. Deixa eu ver como é que eu... Ah, agora tá tudo aceso. Ah, porque o cartão é. Eu não sei se eu tinha esse cartão, não sei. Tava apagado isso aqui antes. Mas eu acho que é pra cá que eu tenho que vir. Tudo escuro. Tomara que eu não tome um jumpscare aqui do nada. Porque, pô, o jogo é meio assustador assim, mas eu não tinha tomado nenhum jumpscare do nada assim, né? Eu fui ver que tinha lá naquela sala. Caramba, eu não esperava não. E você, gente? Tá, o que que eu tenho que fazer aqui? Tem mais um papel aqui? Ah, tá falando do caso 6 agora. Ele teve um comportamento rebelde que não mudou mesmo depois da introdução do caso 7. Então, tem métodos alternativos que foram aprovados pela gerência para encorajar sua cooperação. Um dos métodos foi a introdução do Givane modificado para diminuir as funções de pensamento próprio, né? Em qualquer caso, nos casos 2 e do tipo 5, foi responsável pelas funções do cérebro. Esse novo Givane modificado nunca será aplicado novamente. E todo excesso de material será trancado. Sobre grande sedação, a nova solução foi aplicada no caso de sistema, e pouco depois o caso 6 apareceu com uma dor de estômago muito grande e segurando seu estômago por causa da dor, né? E passou por grandes significativas mudanças físicas. E parece que a solução foi efetiva para limitar o autopensamento do caso 6, mas ele foi vítima dos seus instintos primitivos que a gente estava tentando evitar. Então, esse caso não ficou pronto para apresentação. Então, o que eles estão dizendo aqui é que eles estavam tentando algumas novas soluções por causa dos comportamentos rebeldes das cobaias que eles estavam tendo, né? E aí eles tentaram uma nova solução de Givane modificado, mas acabou que o caso 6 não deu muito certo. Ele sentiu muita dor e passou por mudanças físicas, e acabou que eles não conseguiram apresentar esse experimento. Então vamos ver para onde que a gente tem que ir aqui. Tem uma porta diferente ali. O que que tem aqui? Parece que tem uma porta trancada aqui. Será que é aqui que eles trancaram a solução? Aqui tem uma porta aberta. Eu não sei se eu vou entrar aqui não, hein, gente. Eita! Ai, meu Deus. Tô todo me tremendo aqui. Pera aí. Esse bicho aqui tá vivo? Vai me pegar não, né, bicho? Quando Nab Nab escapou, não foi muito depois dos trabalhadores terem visto, então eles não conseguiram tomar as precauções.
Só que a Nabilena era a solução, e na teoria os Nabinabis estavam agressivos, só que eles trouxeram a Nabilena aqui, né? E aí ele deixou de ficar agressivo. Mas agora eu vou ter que fazer a parte final da cirurgia. São procedimentos relacionados ao Givanium e são muito delicados, eu vou precisar que você preste muita atenção. A parte mais difícil já foi feita, tudo que você precisa é misturar as concentrações corretas e injetar cerca de 6 vezes. A máquina com as gotas é onde isso vai ser feito e vai mostrar na sua tela. Para a simplicidade, as concentrações foram representadas por cores. Então você tem que misturar as cores certas para conseguir as concentrações corretas para poder fazer o procedimento na Nabilena para poder recuperar ela aqui. Então vamos lá, deita aí, rapaz. Isso. Os botões na parede estão com um mau funcionamento às vezes, e aí tem que acertar ali com o drone. O excesso de Givanium que você encontrar na sala vai começar com as... com mau funcionamento, então você precisa acertar as luzes aqui também. O ideal seria ter alguém especialista para fazer isso, mas a gente não tem muita opção. Então vamos lá. Um bom doutor sabe quando prevenir excesso de Givanium. Então, injete o mix correto na concentração correta. Coloque todas as estações de energia para verde e acerte os botões quando eles precisarem. Então, beleza. Começar o procedimento aqui. Vamos ver se eu peguei correto. Ali tem as ferramentas, então eu tenho que pegar o drone e acertar no botão na parede. Vai, rapaz. Foi. Agora eu tenho que pegar isso aqui. Aí, verde. Verde é verde mais verde, né? Então, verde mais verde. Aqui tem as cores para combinar, né? Aí, encheu, beleza. Consegui. Agora eu vou injetar aqui, só que eu tenho que vir aqui correr para pegar isso daqui para poder trocar. Eu tenho que deixar todas verdes. Verde, verde, verde. Verde, beleza. Agora eu corro aqui, pego o drone, bato aqui, já pego isso daqui. Vamos lá, esse azul é azul mais verde. Azul mais verde. Encheu aqui. Show de bola. Injetei o Givanium e vou pegar aqui para consertar as cores. O azul vira verde, amarelo vira verde, amarelo vira verde. Vamos lá, gente, tem que fazer isso. Eu tô com pressa, que é pro meu tempo não acabar, porque eu tenho que fazer esse procedimento mais algumas vezes ainda, não sei quantas. E agora esse botão aqui que eu tenho que acertar. Foi, acertou, beleza. Agora eu tenho que vir aqui, tem que fazer esse aqui de novo, né, que é o verde com o azul. Encheu, beleza, corre, coloca nela, já volta pra poder consertar o negócio de energia que já tá consertado ou não, beleza. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1, beleza. Agora eu já corro pra pegar o drone de novo. Não? Ué, achei que era o botão agora, gente. Bom, beleza. Azul, o roxo é azul com vermelho. Peguei aqui o roxo. Injeta. Já pega isso daqui pra consertar ali. É isso? É isso. Vamos lá. Um, dois. Um, um, dois, três. Um, dois. Ixi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1. Muito bem. Agora pego o controle para acertar o botão. Não. Achei que precisava fazer isso toda vez. Agora amarelo. Amarelo, vermelho e verde. Vamos lá. Verde, vermelho. Agora vamos pegar amarelo.
Gente, eu não sei quanto tempo eu tenho pra fazer isso. Eu sei que eu tenho que repetir esse procedimento algumas vezes. Não sei, não contei. Ah, foi! Beleza, galera, foi! Pô, que beleza! Agora abriu a portinha aqui. Peguei um disquete. É um... Agora sim, esse disquete... Ai, vocês viram isso? Ih, o bicho saiu andando, rapaz. O bicho saiu andando sozinho. Cadê? Será que ele tá aqui? Olha, um monte de barril de Givânio. Espero que não tenha sido muito difícil. Pegue o áudio disco e volte para o setor aquático e bote para tocar no... na caixa de som. Ué, não é pra cá que eu tenho que vir, não? Ah, eu tenho que voltar pro setor aquático. É só eu pegar o elevador lá. E aí ele falou pra me preparar pra uma reunião cheia de aranhas. O que, que será que ele quis dizer com isso? Pera aí. Setor aquático, eu acho que eu tenho que vir pra cá, né? Vamos ver. Tchau, setor médico! Olha como vai ficando longe, gente. Oi, setor aquático! Chegando! Beleza, então eu tenho que ir lá e tocar esse disquete lá no, no negócio de música, na, na caixa de som ali, no alto-falante. Ih, fechou a porta aqui, rapaz. Será que vai acontecer alguma coisa? Falou pra... Ih, que isso, cara? Ih, uns bichos muito feios. Caraca, rapaz. Será que eles vão vir me pegar? O que, que eu faço? Olha, a reunião das, das aranhas fica longe das portas e das janelas. Beleza. Mas será que eles conseguem quebrar esse vidro aqui? Olha lá, que bicho feio, rapaz. Olha, na vida real a aranha já é feio, mas se fosse assim ia ser muito pior, cara. Acho que eu nem vou ficar tão chateado com as aranhas de verdade agora, porque imagina se as aranhas de verdade fossem esses bichos feios desse tamanho. O que que tá acontecendo? Peraí. Eu não prestei atenção no que ele tava falando. Opa! O que que tá acontecendo, cara? Ih, as aranhas voltaram. Peraí. Será que eu fiz alguma besteira? Ih, não! Elas estão fugindo também. O que que tá rolando? Será que é pra sair agora? Cadê? Não, ali eu já fui, né? Que isso? É um chapéuzinho de festa. Bonitinho. Que houve? Travou aqui tudo agora. Ué, gente? Travou tudo, não consigo... Ah! Ih! Olha ele aí. O grande água-viva braço de salsicha. Eu vou te fazer uma oferta, mas aceitando, é contigo mesmo. Não se preocupe, eu não vou me livrar de você ou coletar você ainda. Um antigo amigo como você é muito mais do que... Um grande amigo precisa de você mais do que eu. E eu tenho mais do que o suficiente para me ajudar. E esse vai ser meu refino mental. Meu último refino mental. Ele fala bonito, né, cara? Ele vai falando bonito assim e vai enfiando esse braço de salsicha na tua cara, né? Não acho muito legal da parte dele, não. Opa, cadê? Agora eu tô no carro com... Um monte de bicho esquisito. Esse daqui é o Bambam? Acho que é, né? Aí tem água viva aqui. Tem esse bichinho bonitinho. Eu posso fazer alguma coisa? Que foi isso, cara? Ele tá falando que a gente tá perdido e esse pássaro deu um berrão na cara dele. Ai, ai, ai.
Tá falando que tá com dificuldade de achar o... Onde é que ele pediu a opinião do outro? Ai, ai. Vai botar alguma música já que a gente vai tá perdido e vai ficar aqui por um tempo. A gente não tá conseguindo encontrar o caminho. Melhor ouvir uma música, né? That's what I'm talking about. Pila, what do you think about this? Ô Pila, o que você acha disso? Essa Opila é muito engraçada, cara. Awesome. Captain, what about you? Captain? Ué. Ok, decent answer. A gente vai ficar agora? Será que eu tenho que fazer alguma coisa? Ah, você pode parar de falar um minuto pra me concentrar na estrada? Como assim se concentrar na estrada? A gente tá andando em círculos há horas. Nunca confio numa água viva. Não tô certo, Opila? Ai, ai. Eita, ficou bravo. Ah, se sua patética boca falar mais uma palavra... Ih, acidente. Tem que olhar pra estrada, rapaz. Tu não olha por onde tu dirige, vai bater o carro. Ué, onde é que eu vim parar? Ixi. Eu vou lá pra porta aberta ou vou pra porta no outro lado do corredor? Que isso? Ih, caraca. Tinha um braço esquisito aqui, vocês viram? Ih, não tô vendo nada. Peraí, gente. Não tô vendo nada. O que que tá... Ah, abriu aqui. Beleza. É pra cá que eu tenho que vir? Acho que é, né? E aí? Ah, beleza. Liberou aqui. Liberou aqui. E agora? Agora eu entendi. Eu tenho que ir acertando os interruptores pra poder ir liberando as plataformas pra avançar. Opa, esses daqui se mexem, rapaz. Pera aí. Opa, acertei um já. Dois. 3. Ih, esse eu errei, hein? Deixa eu ver se eu consigo acertar aqui. Não, errei também. 4, beleza. Já foi o primeiro, acho que agora eu tenho que ativar. Não? Ah, foi. Agora eu tenho que ativar o segundo aqui. Oh, ficou mais rápido? 1. 2. 3. 4, muito bem, rapaz. Ah, moleque. Agora vamos lá, mais um. Que isso? Que... Como é que eu vou acertar isso? Ó, acertei 1. 2. Vai ser na sorte, né? Que isso, cara? 3. Nossa, achei que ia ser mais difícil. 4. Ih, foi facinho. Achei que ia ser mais difícil. O negócio começou aí rapidão, cara. Que isso? Ativei aqui. Monte de givânio. E acabou o flashback. E agora, pra onde é que eu vou? Gente, esse jogo tá muito confuso. Vocês não estão achando, não? Tô achando legal. Mas assim, confuso. Ah, você finalmente acordou. Eu tava ficando realmente entediado aqui. Ah, e além disso, é muito assustador. Aquele cara verde fica conferindo a gente o tempo todo. Ah, podia usar isso em nossa vantagem e tentar escapar. Toda vez que a gente move alguma coisa na sala, tem que colocar no lugar direitinho, senão quando ele vier checar a gente de novo, ele vai ver que tem uma coisa fora do lugar e vai suspeitar. Em outras palavras, no seu ponto de vista, a sala tem que estar e não pode estar modificada. Quando as luzes forem mudar de cor, corra porque ele está vindo. Então vamos lá, gente. Pera aí. Eu tenho que tomar cuidado que vai aparecer o bicho aqui.
E o que, que eu tenho que fazer pra fugir daqui? Vamos lá. É cinza, verde, vermelho e amarelo. Cinza, verde, vermelho e amarelo. Ah, aqui não fica na ordem. É cinza, verde, vermelho e amarelo. Beleza. Peguei duas almofadas, não sei pra que serve. Não dá pra pegar a xícara de chá. Você foi legal o suficiente pra entrar. Então vamos lá, como é que era? Era cinza, verde, vermelho e amarelo. Quando o bichão aparecer, eu tenho que estar escondido. Tem que estar tudo do mesmo jeito, na verdade. Mas acho que ele só vai aparecer quando a luz piscar, né, que ela falou. Ah, é pra isso que eu pego as almofadas. Então vamos lá. Pulou aqui. Pulou aqui. Opa, beleza. Isso daqui não dá pra fazer. Eita, eita, a luz mudou. Socorro. Sit down. He's coming. Socorro, socorro, socorro. Tem que sentar lá, tem que sentar lá, tem que sentar lá. Corre, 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 corre. Ai, sentei. Ufa. Não aconteceu nada não, né? Ué, o bicho não vai vir? Ué. Ih, olha o bicho ali, gente. Ai, meu Deus do céu. Será que tá tudo certo? Ah, beleza. Acendeu a luz. Então vambora. Já peguei aqui. Vamos nessa segunda fase. Ó, se eu tô abrindo a porta, eu tenho que fechar, né? Depois. Eu tenho três coisinhas. Eu vou botar uma aqui. Uma aqui, que fica um, dois, três. E uma aqui, eu acho. Deixa eu ver se vai dar certo. Pulou aqui. Ah, acho que deu certo sim, gente. Agora é só... Eita, beleza. Ah, não posso pegar daquela posição. Beleza. Hey, come help me solve this equation. Fechar a porta aqui. E agora vamos pra próxima ou espera ele? Vamos ver só como é que é aqui. Pera aí, eu vou ter que botar um aqui, outro aqui pra pular lá... Opa, fecha, fecha, fecha. Ah, ô, por que que você fez isso, cara? Não, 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 não. Corre, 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 corre. Pô, tu vai desenhar no quadro, cara. Essa hora. Quase que o bicho pega a gente. Ai, ai, ai. Tudo certo? Foi só essa besteira que você fez, menina? Tô aqui na maior missão. Beleza, então vamos correr aqui. Bota um aqui, outro aqui. Pula. Pula. E entra. O meu drone tá aqui. Acerta um botão aqui. Botão aqui. Ah, aqui atrás de mim, tava escondido. Ué. Já foram todos? Bom, então tá. Então bota uma aqui. Uma aqui. Eu acho. Ah, tem a... Apertei, show. Ah, liberou os outros botões? Não. Ah, liberou aqui. Ixi. Pera aí. Como eu vou fechar a porta? Acho que ali dentro pode ficar. Drone fica ali, pelo amor de Deus, também. Ninguém fez nenhuma besteira. É isso. Beleza, galera. Beleza. Acho que foi, hein? Que bicho feio, rapaz. Para de tomar conta de mim. Deixa eu fazer meu jogo aqui, deixa eu fazer minhas coisas. Vamos lá, vou ter que refazer tudo aqui, né? Bota aqui, bota aqui. Pelo menos eu não precisei pegar os lá de dentro. E agora falta esse aqui. Como é que eu vou fazer isso aqui? Tem mais alguma coisa ali? Epa, precisa pular correndo, senão ele não alcança. Tem um ali, como é que eu vou pegar esse? Nossa, difícil, hein, gente? Ele fica bem escondidinho.
Nossa, como é que eu vou pegar isso, gente? É difícil esse aqui. Opa, quase dessa vez, hein? Mas será que eu tô fazendo certo? Ah, consegui, consegui, muito bem. Mas já deve estar quase na hora da luz apagar. Mas se a porta abrir... Ah, mas é só pra pegar um cartão, socorro! Ai, a luz, meu Deus. Ninguém fez nenhuma besteira não, né? Ai, acho que não, beleza. Ah, eu posso terminar o treinamento ali, mas agora eu tô com medo de levantar. Ai, vai logo, vai logo, vai logo, vai logo. O drone não tá aqui fora também. Ah, eu acho que eu vou conseguir, hein, gente. Bichão apareceu. Foi embora. Luz acendeu. Fim de treinamento, beleza. E agora? Abriu aqui. Para um monte de bicho. Aqui é a sala de todos os experimentos, ó. Aqui é o Bambam. Aqui eu não sei quem é esse canguru maluco aí, com um monte de canguruzinho. Aqui é aquela menininha que tava comigo. Achei uma fita aqui. E saí... Ah! Saí naquela... Onde começou o jogo, né? Onde eu achei os giz de cera e tudo mais. E agora, o que, que eu faço? Vou aproveitar pra tocar as coisas aqui, né? Será que tem alguma coisa de... É só isso? Nossa, que interessante, hein? Pra não dizer o contrário. Bom. Ixi! Que isso, cara? Onde é que você tá... Que isso? Onde é que você tá indo? Será que eu precisava ir ali com ela também? Ixi, e agora? Pior que agora eu não sei pra onde é que eu tenho que ir, cara. Bom, eu vou no... aqui no Progressive Sector. Porque... eu ainda não fui, né? Cadê o elevador? Ele tá vindo? Ué, gente, cadê o elevador? Ah, então será que não era pra... pra usar o elevador? Uai, outra filmagem aqui? É um sapo? Uai, gente, e agora? Nada aconteceu. Será que eu posso vir pra cá? Acho que se eu vier pra cá eu caio, né? No abismo. Que eu acho que de informação. Tô precisando de informação mesmo. Ô moço, me ajuda! Que eu tô precisando achar onde é que eu vou. Que agora eu não tô lembrado não. Então galera, dei um load aqui no jogo, porque eu fiquei meio travado, não sei o que aconteceu não. Então eu voltei aqui pra ver se era algum problema no jogo ou se é um problema entre o computador e a cadeira, no caso eu. Mas vamos ver aqui. Peguei a fita. Voltamos aqui pro início do jogo.
Ah, agora sim o elevador tá aqui, gente. Olha isso. Sabia que estava bugado, rapaz. O elevador tinha sumido. Será que ele sumiu porque eu toquei a fita? Eu acho que não, hein? Eu acho que não, hein, galera? O jogo tava bugado e sumiu com o meu elevador. Bom, vamos lá. Ah, eu tenho a outra fita pra tocar aqui ainda. Eu não sei se isso faz alguma diferença. Mas, já que já tô aqui, né? Então agora, gente, eu vou lá pro setor progressivo. Vamos ver, acho que é pra cá. Não? Então tá, então não vou, né? Não dá pra ir pra lá, não? Então vamos pra cá. Então vamos pra lá, ué. Não dá pra ir pro outro lado, vamos pra cá. Essa viagem no abismo do elevador, tudo escuro. Cheguei aqui no setor progressivo, gente. Beleza, era aqui mesmo que eu precisava vir. Então eu tava tentando ir pro lugar errado. Peguei um chapéu aqui. E vamos abrir a porta. E agora? Tarta Bird diz: proteja os seus amados, que os seus amados farão o mesmo. Então, deixa eu ver, peraí. Peraí. Ué, como é que eu vou saber, gente? Ah, deve ter que abrir aqui. Acho que não é isso aqui não, cara. Ah, beleza, tá ali. Tem como entrar ali? Acho que não, mas vamos lá. Um ovo mais um ovo mais um ovo é igual a 3. Então, um ovo vale 1. Esse boneco aqui vale 2. Então, se esse boneco rosa menos esse boneco azul aqui é igual a 2, então o rosa também vale 2. Não. Desculpa, galera. Se esse rosa aqui menos aqui vale é igual a 2, o rosa vale 4 e esse daqui que também vale 2. Então é 4 menos 2 igual a 2. Então vamos lá, o ovo vale 1, o azulzinho vale 2 e o rosa vale 4. Então o ovo vale 1. 2 ovos vale 2. Um rosinha vale 4 mais um ovo vale 5. Um rosinha menos um ovo vale 3. Certo? Agora, 2 azuis vale 4. Um azul menos um vale 1. Porque é 2 menos 1. Aqui é 2 mais 1 é igual a 3. E aqui é 4. Deu certo? Deu certíssimo. Beleza. Senhor Kabob diz: seja você mesmo, não importa o custo, diferente de mim. Ele não deve se mover sem a sua fantasia. Beleza, tudo bem. Eu aceito. Passando pelas portas verdes aqui. Quantas portas verdes, rapaz? Tem mais um bilhete aqui. Então vamos lá, com o caso 13 a gente começou muito promissor. E ele foi capaz de falar fluentemente. Seus instintos primitivos e a hostilidade que tínhamos observado anteriormente pareciam que não estavam presentes no caso 13. Contudo, ele ainda podia ser observado essa agressividade quando provocado. Então essa
agressividade, nunca envolveu excesso de violência ou fatalidade, embora ele tenha uma força física impressionante. Então a gente está testando os envolvidos no caso 13 com uma etiqueta de humano, como apertar as mãos sem machucar. Então a próxima fase de teste desenvolvendo, ele vai ser essa missão. Nesse ritmo, o caso 13 deve estar pronto para o novo Traga um Amigo do dia, como o caso 12G. Então, gente, pelo que eu estou entendendo aqui, eles estão fazendo alguns experimentos para criar uns amigos para esse jardim de infância do Bambam, né? Para ser tipo os mascotes do jardim de infância, só que aí alguns deles estão ficando violentos e tudo mais. Gente, vocês deixariam o filho de vocês na creche dessa? Ou vocês iriam pra uma escola dessa, alguma coisa assim? Eu não iria nem que me pagasse, rapaz. Você tá maluco? Pera aí, vamos lá. Som igual a bola vermelha, que é igual a um fogos de artifício. Fogos de artifício. Que é isso? É um pato? Tem que bater a língua, você tem que bater aqui. Bom, vamos ver. Fogos de artifício no bico ou na língua. E aqui. Ah, tem que apertar o botão vermelho, né? Pegar o fogo de artifício. Beleza, o que que temos aqui? Já que tem botão, tem que trazer o meu drone. Ih, olha lá, rapaz! Olha o bichão! Que isso? Lá vem o bicho, rapaz! Eu aqui não vou ficar aqui. Caramba, olha o tamanho dessa língua! Caramba! Ih, quase que eu caio. Será que dá pra passar aqui? Opa, deu, show de bola! Caramba, o tamanho daquela língua, rapaz! Ih, ele me atira um negócio também? Sai fora! Olha o botão aqui. Opa! Vou correr aqui antes que ele me bata com aquela língua, né? Ah, não, ó, uma cabeça tem a língua, a outra tá com cospe água. Olha lá, bati no botão, caiu fogos. Opa, tem que correr que ele vai bater com a língua. Agora deixa eu ver. Ai, botei o fogos na língua dele e machuquei, beleza. Causei um de dano já. Eu não sei quanto de dano que eu tenho que causar, mas consegui causar um, o que já é um grande avanço. Vamos lá, cadê o botão? Qual o botão que eu tenho que acertar? Ele já tá apertado. Ah, agora é esse aqui. Beleza. Ah, vai bater com a língua, que eu não preciso me preocupar. Só preciso me preocupar com pegar os fogos. Acho que ele não bate com a língua aqui não. Vou esperar ele me tacar a água. Desviei, beleza. Peguei os fogos. Agora eu tenho que vir aqui no meio para ele me bater com a língua. Ah, não, veio com a água agora, beleza. Vou esperar ele ficar com a língua aqui, já vou ficar aqui pronto pra pular. Olha lá. Bateu com a língua ali, voltei, acertei. Show de bola, galera! Já foi 2 de dano causado nesse bicho. Agora eu vou esperar esse daqui vir me atacar. Pra desviar, beleza. E tem que esperar uma luz acender. Será que vai ser essa agora? Tá na tua vez, né? Ih, não, foi aquela ali, ó. Foi a do meio. Foi a do meio. Agora eu tenho que esperar o rapaz me bater com a língua aqui pra eu fugir, né? Quando levantar a cabeça, eu já saio correndo. Ai. Quando mexe a cabeça, eu já saio correndo, já vem pra cá. Aqui eu fico seguro que ele não, a língua não alcança aqui. Já vem aqui pegar o fogo de artifício. Será que esse é o último, gente? Esse é o terceiro, hein? Opa! Ah, não, ele me pegou, cara. Ah, não. Ah, que saquinho colorido. Oxi. Me pegou no ar, eu já tinha pulado e tudo. Bom, vamos lá. Poxa, vou ter que fazer tudo de novo. Ai, ai. Poxa, que azar, galera. Bom, vamos ver qual luz que vai acender. Tem que ficar de olho na luz e no bicho, né? Olha lá, já vai me atacar de novo. Ah, mas a luz que acendeu foi aqui.
Agora eu vou esperar esse daqui bater, ó. Baguinho, levantou a cabeça, corri. Show, beleza. Peguei o fogo de artifício e eu já vou correr lá pro meio. Opa, tem que desviar desse ataque. E agora eu vou esperar o carinha da linguinha e mexer a cabeça. Assim que ele mexer a cabeça, eu pulo. Daquela última vez eu não consegui, mas agora vai. Beleza, pulei de volta. Bati na língua? Bateu. Legal. Agora eu tenho que voltar para essa plataforma. E agora eu vou esperar esse rapaz aqui, ó. Levantou a cabeça, deu um segundinho. Me mexi e desviei. Beleza, esse segundinho eu dou porque as plataformas são pequenas, senão dá só para correr infinitamente. Agora a luz é aquela ali. Atacou, beleza. Agora eu já vou ficar aqui. Ih, quase que... Beleza. Será que já caiu? Já tô até conseguindo ver aqui. Vou pegar o segundo. E eu vou esperar ele atacar com essa língua de novo. Ah, não! Ai, que sorte, galera! Só... Ah, consegui ainda até botar os fogos. Nossa, que sorte, galera! Eu vou voltar pra cá. Vou esperar o ataque dessa... da cuspida aqui. Desviei, beleza. Porque eu tenho que esperar aquela luz apagar e acender a próxima. Qual que vai ser a próxima? É lá do outro lado. Beleza, hein? Ah, aqui mesmo. Só seguir o que eu tô fazendo. Ele bateu com a língua, desviei. E agora eu vou voltar pra cá. Ele vai bater com a língua de novo. Beleza. E agora eu vou pegar o terceiro. Será que esse daqui é o último, gente? Da outra vez eu só tinha acertado dois. Não foi? Agora vamos ver se eu acerto o terceiro. Eu nem quis olhar pra trás dessa vez, que não foi pra não dar, não ter problema. Ainda não? Ah, foi, beleza! É isso aí, galera! Que beleza! Derrotamos o bicho feio. Ah, agora vai dar pra ir lá. O que, que será que eu vou pegar ali? Beleza! Uai! Só tem isso? Chapeuzinho? Que tu quer que eu faça com esse chapeuzinho, rapaz? Acabei de derrotar o maior bicho do jogo. Você tinha que me dar um baú de ouro. Tinha que me dar uma armadura. Uma espada. Uma coisa assim. Vai me dar chapeuzinho de festa depois de matar o bicho mais brabo que apareceu até agora no jogo? Que isso, rapaz? Que história é essa? Tá, vamos lá, gente. E agora? O que eu tenho que fazer agora? Ah, olha lá, gente, o chapeuzinho pra botar aqui, ó. Chapeuzinho pra botar na cabeça desse indigente aqui. E agora? Ah, agora ele anda. Só anda pra frente? Tá falando pra mim, pra eu dar o pâncreas pra ele. Eu não vou dar nada pra você não, rapaz. Só tenho, não sei quantos pâncreas eu tenho. Se eu tiver um monte, eu te dou. Mas eu acho que eu não tenho não. Tem que ver lá na gaveta de casa. E agora? Ih, esse daqui não é aquele passarinho que tava lá no carro? Tem meio cara de maluco, hein? Ô, pera aí, cara. Ih! Me acertou, cara. E agora? Ô, de novo? Apareceu um botão de interagir com o passarinho, mas eu não apertei. Ele me atacou antes. Acho que eu tenho que pegar ele. Eu não vou ter que passar tudo aquilo de novo não, né? Cadê? Ah não, cara. Será que vou ter que derrotar o chefão de novo? Ah não. Não, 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 não. Deu maior trabalho, cara. Ah não, olha lá. A tábua já tá ali. Não, beleza. Só tem que pegar os chapéus de novo. Eu achei que ia ter que derrotar o chefão tudo de novo, cara. Pô, ia ser chatão, né?
Bom, vamos vir aqui. Pegar o chapéuzinho. E vamos lá no... Passarinho Rosa, eu não lembro o nome dele não. Mas vamos lá. Tem que botar o chapéu no robô, empurrando ele. Assustar o passarinho. Eu não sei se eu tenho que pegar o passarinho, se eu tenho que, sei lá, montar nele, o que, que tem que fazer. Pronto, beleza. Aí ele tá falando, se comporte, ou seja, bambanado. Se comporte, ou seja, bambanado, rapaz. Ah, tu fala demais também, hein? Só pra... Parece um cabide ambulante. Não parece, gente? Um cabideiro? Mas pelo menos ele tá me ajudando com esse bicho feio aí. Vamos lá, cadê? Volta aqui, volta aqui! Peguei! Peguei! Peguei o passarinho! E agora? Ih, eu tenho que pular no... Eita! Tem que pular e interagir no meio do... Ah, consegui, galera! Que beleza! E agora? E agora, gente? E agora? Ah, beleza! Ah, que legal, gente! Consegui pular no passarinho. E agora? Ah, e olha quem tá chegando aí, o bração de salsicha. É, o cara tá perguntando como é que eu sou tão insistente, né? É, rapaz, aqui o maluco é brabo. Tu não vai conseguir nada comigo, não. Aqui nós é brasileiro e não desiste nunca. Ah, no começo eu tava confuso, como tava tudo perfeitamente ao seu favor, apesar de você nunca ter estado aqui antes. E aí eu percebi, só podia ter alguém te guiando. Mas eu achei que era você que tava me guiando, ou você tava me guiando pelas coisas ruins. Ah, e como a maioria das coisas eu tava certo. Ah, você tava tendo ajuda. E graças a ele eu pude ter acesso a informação vital. Que informação, você pergunta? Ah, quando chega a minha vez eu simplesmente... deixo de me tornar o que eu tinha me tornado antes. Ai meu Deus, que medo, cara. O que que tá acontecendo aqui? Eu tenho que fazer alguma coisa? Eu consigo andar, gente? Ah não, tá, beleza. Tem que fazer alguma coisa? Eu não tô entendendo. O que que eu tenho que fazer? Eu não entendi. Sai daqui! Sai daqui! Me pegou. Eu não entendi o que que era pra fazer. Eu não sei se eu não prestei atenção. Tava na parede ali, mas... Será que eu tenho que abrir as portas com o... Com o drone? Será que é isso? Vamos ver. Ah, não vou voltar lá atrás também não, né? Já vou voltar no passarinho aqui, né? No passarinho! Aí, já volto até na corrida. Olha, eu não entendi direito não, mas eu acho que antes do... Eu tenho que clicar. Gente, eu não entendi. O cara vai me pegar de novo, cara. Ah, eu tava clicando com os botões do mouse. Será que fica com um botão de interação pra abrir a porta? De repente é. Vamos ver. Pressione E para reencarnar. Aperte W para acelerar e S para ir mais devagar. Beleza. E aqui tá falando que Race 1... Ah, tá. Eu acho que eu devo ter que esperar a porta abrir. Agora que eu entendi. Beleza.
Vamos devagar. Ah, mas o cara tá indo atrás de mim. Ah, tá. Tem uma porta que ela abre e tem outra que eu abro. Agora que eu entendi. Acho que a roxa ela abre e a verde eu abro. Nossa, eu não tinha entendido nada. Eu tava perdidinho. Beleza. Agora essa daqui eu abro. Entendi. Essa daqui sou eu também. Vambora. Agora eu entendi. Agora tudo fez sentido. Pera aí que eu tenho... Eita, vem minha filha. Corre! Não! Oxi. Vamos lá, gente, que agora eu consigo. Dei mole. Dei mole, admito. Poderia ter ido melhor? Poderia. Fui. Não fui. Mas agora eu vou. Agora que eu entendi, eu só tenho que acelerar e desacelerar, mas eu tenho que ficar de olho na passarinha também. Olha lá, essa primeira porta eu abro porque é da minha cor. E aí a porta que é da cor dela, quem abre é ela. Só que eu preciso deixar ela passar na minha frente, desacelerando. Então vamos lá. Quando ela passar aqui, ó. A porta abriu. Beleza. Essa daí é ela que abre também. Só que olha, naturalmente eu acho que eu jogou mais rápido que ela, tá vendo? Então eu tenho que desacelerar aqui também. Beleza. Agora essa sou eu. Só que eu vou só um pouquinho mais rápido, eu não vou muito na frente não. Que é pra não acontecer o que aconteceu da última vez. E aí chega lá na frente, ela tá muito pra trás e eu nem desacelerando muito conseguia deixar ela passar. Olha lá, beleza. Agora eu desacelero, ela passa na minha frente. E vambora, só que tem que tomar cuidado pro Bambam também não pegar a gente, né? Agora tem que desacelerar aqui, deixa ela passar. A boa é ir juntinho do ladinho dela, que aí não tem erro. Só deixar ela passar ou eu passar na hora. Legal, legal, legal. Agora sou eu, vambora. Agora é ela. Eu. Rapaz, isso nunca vai terminar, não? Parece uma back room. Aquelas salas e portas intermináveis. Agora tem que deixar ela passar. Vai, senhora passaronha. Agora é tu de novo, senhora passaronha. E agora... Acabou. Você pode fugir, mas é, o cheiro do seu pâncreas sempre vai me levar até você. Ih, olha o bichão, olha o bichão. Olha o bichão. Gente, não sou eu que tô controlando aqui não. É o passarinho que tá me levando, viu? Ih, agora o passarinho me soltou, só que eu não consigo me mexer. Ih, o cara acertou o Bambam, olha lá. Esse cara tá do meu lado. Ih, olha a água viva. Ih, começou a pancadaria. Que isso? Pancadaria dos monstros. Caraca, rapaz. Duelo de gigantes. Ih, o passarinho caiu. E a passarinha ficou preocupada e pulou atrás. Eu não vou lá não, rapaz. Eu quero vir aqui, eu quero ir embora. Tá tudo escuro. Ufa. Pera aí, e agora? Acho o reino, acho o xerife, não deixe o Jester te achar. Oi, passarinho. É isso? E agora? Essa passarinha não vai me atacar não, né? Eu tenho medo dela. Me atacou antes já. E ela fazia assim no carro.
E agora? Ah, galera, terminamos muito bem, cara. Então é isso, galera. Terminamos o jogo. Esse foi Garden of Bambam 3. Espero que tenham gostado. Adorei jogar esse jogo com vocês, galera. E aí, é assim, ó. Se curtiram o vídeo, não se esquece. Compartilha com seus amigos. Deixa aquele like maroto aí no vídeo, porque o like de vocês ajuda muito o canal a crescer. Quando vocês dão um like no vídeo, o YouTube entende que esse vídeo é legal e recomenda para mais gente. E assim, o nosso canal vai crescendo e crescendo e podendo cada vez trazer coisas mais legais para vocês. Então, galera, por hoje foi isso. Espero que tenham gostado muito. Se tiverem alguma sugestão de jogo, alguma coisa que vocês quiserem que eu traga aqui no canal, é só deixar aí nos comentários. Então é isso, galera. Aquele abraço. E fui!